Pronto, seguimos então para a terceira rodada agora do debate. Eu começo com o Poit dessa vez. Para quem é pior a CPMI do dia 8 de janeiro, governo ou oposição? Olha, Luciana, sem sombra de dúvidas, né? Inclusive politicamente, para mim é pior para o governo. Porque a oposição sempre defendeu a instalação da CPMI. Então, mesmo sujeito à apuração, né, a gente dá margem para a narrativa, doutor Zé Eduardo. As pessoas disseram, ó, o governo protelou, o governo não queria que instalasse, ou para dizer, ah, não, o governo não queria, o governo nunca apoiou que se instalasse. E essa foi a fala do doutor Pacheco, presidente do Congresso. Não, eu sempre apoiei. Apoiou nada. Pode não ter barrado verbalmente, mas não apoiou e sempre obstruiu. Isso dá margem para a gente pensar que estava escondendo algo. É normal, isso é do ser humano. Quem acaba se atrapalhando é o próprio governo. Volto a dizer algo, gente, que estão assistindo a CNN e sempre me referindo ao meu debatedor aqui, que a gente está conversando. Volto a dizer algo que eu sempre falei nos debates da CNN. O jeito do Lula falar de improviso, as mensagens que esse governo passa acabam atrapalhando eles muito mais às vezes do que a oposição. Então, pego esse histórico de falas desse governo, pego o histórico de confusão dentro do próprio governo, que às vezes arruma briga com o Haddad, a hora que esboça algo sinalizando responsabilidade fiscal. Então, quem que atrapalha o próprio governo? São eles. Essa CPMI, sem dúvida, na minha opinião, vai prejudicar politicamente ainda mais o governo, que, novamente, por pesquisa, não é suposição, não é ilação, são fatos. Pesquisa da Genial Quest, feita no começo do ano, contra a pesquisa da Genial Quest, agora que a gente analisou na CNN. A popularidade do governo só está caindo. Muito bem, Zé Eduardo Cardoso. Para quem é pior a CPMI do dia 8 de janeiro? Para o governo ou para a oposição? Três observações. O vídeo que eu ouvi aqui foi do Pacheco, disse: eu nunca obstei a CPI. Ele não fala sempre apoiei. Aliás, eu acho que um presidente de legislativo tem que tomar, sim, uma posição de equidistância em relação às CPIs, porque ele que vai verificar formalmente as coisas, que vai conduzir os trabalhos de instalação. Ou seja, eu acho que o que ele disse foi: eu nunca obstei. Então, eu não posso fazer uma crítica nesse ponto a ele. Ele não disse que apoiava. Segundo ponto, acredito, sinceramente, voltando àquele assunto, que quando a gente comete algum deslize ou acha que aquela pessoa próxima da gente vai nos criticar, às vezes a gente esconde. É da vida, é do ser humano. Não é porque o G. Dias convive com o Lula que ele vai ser transparente em situações que ele fala: epa, aqui eu não fui bem. Então, por favor, não dá para construir essa ilação, até utilizando a analogia que você utilizou das nossas relações familiares. Se G. Dias teria, não tem, ao que parece, mas uma relação tão próxima com o Lula como tem a senhora primeira-dama Janja, não me parece ser verdadeiro, ele também poderia, com duas pessoas na vida, esconder situações que ele não foi bem, que ele não agiu bem. É da vida. Então, não dá para construir uma ilação nesse sentido, me desculpe, não dá para construir. E, finalmente, colocando esta situação que foi colocada, eu acho que os parlamentares que vão atuar nessa CPI, em primeiro lugar, têm que ser parlamentares que não têm nenhum comprometimento direto com os fatos. Eles não podem ser pessoas envolvidas em interesses. Claro, todos os parlamentares terão interesses em defender o governo ou prejudicar o governo. Isso é da vida do parlamento. Mas eu não posso ter ninguém diretamente envolvido com os fatos. Isto é um erro se isso acontecer, pega mal para o parlamento e para o próprio partido que vier defender uma indicação dessa natureza. Doutor, eu puxei aqui até a reportagem porque aí a gente traz a frase exata do Pacheco, né? Nem o que o senhor disse e nem da forma literal que eu disse. Está aqui no link da reportagem da CNN. No dia 26 vai acontecer aquilo que deveria ter acontecido no dia 18, que é a leitura da CPMI. Eu nunca me furtei a isso em qualquer circunstância. É isso que ele disse. Então, pô, se era para acontecer dia 18, por que não aconteceu? Nunca se furtou a ler. Diversas vezes não vou ler, porque eu preciso conferir se a assinatura que o Poit assinou, senador, e ele é senador ainda, se ele assinou mesmo. Pô,
Assinou. A minha assinatura é a minha. Não, é só... A frase dele foi essa. Então, para mim também não ficar... Parece que eu exagerei na minha observação. Talvez a palavra que eu usei não foi a correta, que saiu da boca dele, e nem a do senhor. Então, está aqui. Nunca me furtei a isso. Então, foi essa a minha observação em relação ao presidente Rodrigo Pacheco. Antes de eu continuar, senhor, acho que quer falar alguma coisa. Não, 10 segundos. Nunca me furtei a fazer. Agora, que ele tem o dever de conferir as assinaturas, ele tem. Ele tem que verificar se está regular para ter um terço. Eu nunca me furtei. Agora, se eu não tinha o número de assinaturas suficiente, eu não poderia ler. Não, o problema é que tinha, doutor. Tinha as assinaturas e os senadores foram reeleitos. Ele tinha que ir reconferir. E aí ele deu margem. O que eu falo que ele se furtou, ele poderia ter lido dia 18. Ele se contradiz na frase dele e não leu. Então, ele se furtou de ler e deu margem para protelar. Se ele tem que conferir as assinaturas, ele tem que conferir. Não, mas isso foi lá... Isso foi lá atrás, doutor. Isso foi logo no começo do ano. E aí depois, não está... Aí acabou. Essa das assinaturas era a CPI do Senado. A CPMI, ele foi enrolando para estabelecer a sessão do Congresso. Era para ter lido dia 18 e não leu. Então, acho que sobre esse tema está aqui a frase. E quem está assistindo pode tirar a sua própria conclusão. Sobre a composição da CPMI, acho que isso a gente concorda, doutor. Eu prefiro que seja algo técnico. Eu prefiro que essa CPMI busque a verdade. Eu prefiro que essa CPMI seja um trabalho sério, não seja o que aconteceu, por exemplo, na CPI da Covid, que teve muita espetacularização, apesar de tratar de uns assuntos mais sérios que eu vi ser tratado durante a minha vida, doutor. E acredito o senhor com mais experiência de vida também, possivelmente, o que aconteceu na pandemia. Então, que essa investigação apure os fatos, que os deputados que vão para lá, tanto do governo e principalmente da oposição, que vamos dizer que é o lado que eu mais me coloco, trabalhem com fatos e não trabalhem somente para as redes sociais. A gente está cansado, né, de deputado, de senador, deputada e senadora, que fala só para fora, que fala para ganhar mais exposição. A gente precisa que a verdade seja encontrada. Olha, Poit, concordo integralmente com você nessa passagem. Eu tenho minha vida política ligada, particularmente, a uma CPI que eu presidi, embora em âmbito municipal, foi muito rumorosa e de envergadura nacional. E acho que o que deu resultado naquela CPI foi a absoluta lisura, transparência e legalidade que voltou nas condutas. Não criávamos cena, não criávamos absolutamente fantasias e deu frutos. Foi uma CPI que não acabou em pizza. O duro não é nem quando ela não acaba em pizza, é quando ela acaba em pastelão. E esse pastelão, que às vezes acontece no parlamento, ele só depõe contra as instituições democráticas e contra aqueles que participam dessa chanchada que, por vezes, transforma CPIs. Oxalá isso não aconteça nesta CPI. E que seja tudo tratado com seriedade e os fatos sejam tratados como fatos. Disputas políticas vão acontecer sempre. Agora, fatos são fatos e têm que ser apurados. O Poit e Zé Eduardo, hoje, durante a entrevista do nosso analista sênior de Internacional, Américo Martins, com o senador Rodrigo Pacheco, ele foi perguntado também sobre as pautas importantes para o governo, se ficariam, seriam deixadas de lado por conta da CPMI. Ele disse que os parlamentares têm muita responsabilidade e que eles tocariam as pautas normalmente. E essa era uma preocupação ou pelo menos uma justificativa do governo antes para não apoiar a CPI, ou a CPMI, melhor dizendo. Poit, você só tem 10 segundos, mas aí dá para dizer um sim ou não. Você acha que vai atrapalhar ou não vai atrapalhar? De verdade, você com a sua experiência de parlamentar. Luciana, isso para mim é desculpa, porque a gente tem muita gente trabalhando lá e dá para fazer tudo ao mesmo tempo. Dizer que vai atrapalhar é mais um motivo para botar a culpa na CPI para as falhas do atual governo e do parlamento. Muito bem, Zé Eduardo. Olha, aí eu vou fazer uma remissão histórica. Normalmente a CPI, quando são polarizadas, atrapalham sim. Eu me lembro que eu fui membro da CPI dos Correios e havia tentativa de obstrução do plenário quando requerimentos não eram aprovados pela CPI.
São vasos comunicantes em situações polarizadas, Twitch. E o governo tem receio, ele está começando, ele precisa aprovar algumas matérias importantes e ainda está em processo de formação da sua base. Se ele despende energia política para garantir permanentemente situações de maioria na CPI, isto drena os esforços do governo. Nenhum governo, especialmente no começo, gosta disso. Por quê? Porque ele precisa se preocupar com os projetos prioritários. Na medida em que eu tenho ou tinha uma situação que estava posta do Supremo Tribunal Federal esclarecendo tudo e não havia como construir-se a versão oposicionista de que o governo teria engendrado, participado ou assumido qualquer situação do dia 8, evidentemente o governo falou: não, peraí, eu não quero a CPI, vamos nos concentrar agora com o arcabouço fiscal, vamos nos concentrar com outras situações que eu vou exigir enquanto eu formo minha base. Só que, infelizmente, esse vídeo do Gonçalves Dias acabou trazendo um problema político e o governo falou: peraí. Se eu não criar uma CPI, vão dizer que eu estou escondendo coisas. Já estão construindo ações, então agora vamos botar a CPI para funcionar. É isso que aconteceu na dinâmica dos fatos. Ou seja, era uma CPI desficiente do ponto de vista do ponto de vista governamental, ia desconcentrar energias para a aprovação de projetos mais importantes para o país. Todavia, foi recolocada a bola no campo de jogo político com o vídeo do G. Dias. E o governo falou: bom, agora vamos aprovar e vamos aos fatos, porque não temos medo da verdade. Muito bem, eu agradeço o debate até agora, mas chegou a hora de fazer a grande pergunta. A grande pergunta é o momento em que um debatedor tem a oportunidade de fazer um questionamento diretamente ao outro. A pergunta não tem um tempo determinado, mas a resposta tem que ser dada em até 1 minuto. O Zé Eduardo Cardoso pergunta para o Poit. Poiti, uma pergunta que eu faço a você. As comissões parlamentares de inquérito, elas são muito importantes em certas questões. A seu ver, quais são as questões que devem ensejar criações de CPIs? Porque eu digo isto uma vez que nós sabemos que, às vezes, os governos têm uma estratégia de ocupar o espaço parlamentar com CPIs irrelevantes. Claro, e não fazer as relevantes. Por exemplo, eu vi isso recentemente no governo do Estado de São Paulo, na Assembleia Legislativa, em que se começa a ocupar com CPIs mais inócuas para não se fazer outras. A seu ver, quando é necessário uma CPI? No caso do Estado de São Paulo, você não acha que o governo também trabalhou para não ter uma CPI que lhe incomodasse? Obrigado pela pergunta, doutor Zé Eduardo Cardoso. No caso do Estado de São Paulo, eu não sei necessariamente qual situação você está se referindo. Como eu estava lá no parlamento e avaliava o governo federal, isso infelizmente acontece. A hora que vem uma CPI que é meritória, que é o que o povo quer saber, os 210 milhões de brasileiros representados pelo parlamento quer saber, o governo às vezes coloca algumas outras na frente porque tem uma ordem, gente. Pode tramitar cinco, ter uma ordem, a que vem depois tem que esperar essa decidir. Então, isso acontece. Bom, o que tem que ser investigado, na minha opinião? O que a maioria da população quer. A população quer saber o que aconteceu 8 de janeiro. A população, por exemplo, quer saber, e o Arthur Lira já colocou que vai fazer a CPI do MST se continuar esse monte de invasão e o governo dialogando com o invasor. A população quer saber, por exemplo, como é que funcionam os gastos públicos? Por que que não corta gasto público e só aumenta o imposto? Esse tipo de assunto eu acredito que é meritório. Isso expõe a tua pergunta. Doutor Zé Eduardo Cardoso, respeitosamente pergunto para o senhor. A gente está acostumado a escutar o presidente Lula dizer que não sabia. Então, já que esse foi tema do nosso debate, né? A gente falou de relações de confidência, de fidelidade, de quem conta tudo para quem ou não. O senhor, sinceramente, acha ou entende que o presidente Lula não sabia dessa atitude do G. Dias, como a turma chama ele? Acho que ele não sabia, vou te dizer por quê. Na medida em que é evidente que o presidente Lula não deu nenhuma ordem para facilitar a entrada do Planalto, do Supremo e do Congresso, ele, se tivesse visto esse áudio e tivesse alguma suspeição em relação ao G. Dias, ele teria exonerado o G. Dias. Aliás, seria absolutamente incauto e irrazoável que não tivesse feito isso. O Lula, eu o conheço, é um homem extremamente inteligente. Ao ver aquilo, ele fala: peraí,
É óbvio que isso vai ser via público. Isto foi por inquérito policial. Se não foi através, não foi através de um vaziamento da imprensa, haverá de ser na hora em que ficar público o inquérito. Espera um pouquinho. Isso aqui não tem o menor cabimento. Então, portanto, G. Dias, você vai se afastar do governo. A ausência de qualquer postura do governo em relação a isso parece óbvio que leva à não ciência. Pensar o oposto seria considerar que o governo e o presidente não têm luzes políticas capazes de perceber a situação desse tipo. Sim. É, chegamos ao fim, então, desse primeiro bloco de debate. Eu já me despeço do Zé Eduardo Cardoso, mas continuo com o Vinícius Poit para esse segundo bloco. Obrigada, Zé Eduardo. Bom fim de semana para você. Obrigado, Tiana. Um abraço forte, Poit. Até a próxima. É Obrigado, Zé. isso.